Nós estamos no setor Morada dos Pássaros, considerado a segunda etapa, e também American Park. São bairros que ficam bem próximo do anel viário em Aparecida de Goiânia. O que a gente vê nessa época agora de tempo seco é poeira e as ruas todas aqui nessa região sem nenhuma pavimentação. É um problema que vem aí preocupando os moradores da região, que há muito tempo eles convivem com isso. O Morada dos Pássaros, por exemplo, existe há mais de 40 anos. É um bairro antigo e continua desse jeito aqui, ó. Tá vendo? A moto está vindo ali, uma moto que passa já levanta poeira, já é um problema para quem mora aqui na região. E os moradores aqui estavam até se lembrando, né? Não é a primeira vez que a gente vem aqui. Só eu já estive aqui 2016, 2019 e agora volto em 2022. Está do mesmo jeito? Isso, do mesmo jeito, com o mesmo probleminha. Todo ano esse sofrimento. Quando chove, nós não conseguimos entrar para dentro. E quando é poeira, nós temos que ir para casa todo dia, porque é só poeira, criança adoecendo, é gripada, é tossindo, quase dessa secura que ninguém mais suporta isso aqui. E a revolta dos moradores é porque todos os bairros em volta, aqui o Porto das Pedras, Itapuã e outros setores, o Morada dos Pássaros 1, todos já foram assaltados. Aqui é uma ilha de abandono, né? Exatamente, nós estamos ilhados, é um lado, é outro, todos eles, aqueles mesmos probleminhas de sempre, sabe? Aquela tanheira que a pessoa pega, ah, vou fazer isso, o outro lado asfaltou, vai o seu lado agora. Asfaltou o Itapuã, agora é a vez de vocês. As máquinas já estão indo para outro lugar e nós continuamos ilhados com o mesmo probleminha de sempre. Por que o asfalto não chega aqui? Sempre tem uma desculpinha. Ah, vai esse, nós não estamos no orçamento, está vindo orçamento e a gente vem. Única pessoa que está dando suporte para nós é vocês que vem cá mostrar o nosso problema. Eles nem reconhecem o nosso problema aqui. Nenhum deles vem cá ver o nosso problema. Entra chuva, vem sol e essa mesma bagunça, essa mesma petequeira. Porque antigamente, quando os moradores aqui reivindicavam o asfalto, vinha com a desculpa de que não poderia colocar, porque tinha que colocar rede de esgoto, aquela coisa toda. Só que desde o ano passado já tem rede de esgoto. Ali do lado direito tem caixa também ali, tudo para esgoto, ou seja, desde o ano passado já existe aqui a rede de esgoto, tem água tratada, tem tudo. Mas aí, ó, por falta até de autorização para interligação, os moradores acabam jogando, né, a água aqui na porta da casa. Me mostra aqui, vamos dar só um exemplo, o que acontece aqui. O Antônio mora aqui nessa casa e ele estava dizendo pra gente que não consegue nem entrar com o carro aqui, né, Antônio? Não consigo. Aqui na época da chuva, meu carro tem posado lá de fora, correndo risco de ser roubado, assaltado, porque não entra aqui dentro. Não entra. E aí, ó, minha calçada, já fiz assim umas 500 vezes. Isso aqui é resultado das últimas chuvas, vai abrindo, inclusive, erosão na porta. Isso, eu faço a calçada, vem a chuva, levo. Chega a um momento que você nem consegue entrar em casa mais. Não consigo. Meu carro fica atola aqui, não entra nem... Não tem jeito, é isso aqui. Olha aí, até o piso da garagem dele, tudo isso já é quebrado por causa dessa situação. Ou seja, o máximo que a prefeitura faz é passar uma máquina, né, tapa os buracos, mas a poeira tá aí. Exatamente. Lembrando então, eu, né, só eu, além de outros colegas da Record, só eu já estive 2016, 2019, agora 2022, o problema está do mesmo jeito. Então, os moradores aqui estavam me falando que se juntar, que são mais ou menos 8 ruas do Morada dos Pássaros 2, duas ou três ruas aqui do American Park do lado, em torno de 10 ruas aqui que estão sem asfalto. Isso, 10 ruas. É muito fácil resolver o problema. Falta alguém querer resolver o problema. E eles não estão querendo resolver o problema. É fácil. Nós estamos ilhados. É só alguém reconhecer que nós estamos precisando realmente. Isso aqui está ficando insuportável. O Antônio é um dos moradores aqui. Essa rua que a gente está aqui, ó, ela fica bem na divisa, né, do Morada dos Pássaros 2 com o American Park. Esse senhor aqui, ele mora naquela outra rua que já é o American Park, né? American Park, com certeza. Eu também já entrevistei o senhor em outros anos, né? Eu lembro de você também. Ou seja, daquele tempo que eu tive aqui em 2016 até agora, nada. Nada. E eu fico encabulado, pelo seguinte, porque o que eles já gastaram de máquina aqui, terra, rapaz, dá para eles asfaltar uns 3 setores, por quê? Passa máquina só para tapar as erosões, né? Aí passa a máquina, vem a chuva, no outro dia se torna a voltar. E eu já estive aqui, tanto em época de seca, quanto em época de chuva. Mostra pra gente aqui, essa rua aqui, ó, principalmente na parte baixa, em época de chuva, surgem tantas erosões que as ruas ficam até intransitáveis, né? Ou seja, vocês sofrem tanto na época da seca, quanto na época da chuva. Com certeza. Tu sofre demais da conta. E eu acho que porque nós não sabemos, porque todos, igual você já foi, o parceiro falou,
todos os lugares estão asfaltados. Por quê? Será que nós estamos mais ruins do que os outros? Como é que é o nome do senhor? Sebastião. O senhor mora aqui no bairro há quanto tempo, senhor Sebastião? Eu estou com uns 9 anos que eu moro ali. 9 anos, mas aqui o bairro já existe aqui há mais de 40 anos. Que é isso? É, ué, mais de 40 anos. Mas deixa eu perguntar um negócio para o senhor. Será que o voto de quem mora aqui é diferente do voto de quem mora nos outros bairros que já receberam asfaltos e outros benefícios? Ué, eu queria saber aí também. Eu queria saber por quê, né? Eu acho que não, é uma comunidade só, não é verdade, né? Agora o imposto chega? Chega, com certeza. Esse não falha, não. Esse... O imposto chega certinho? Chega certinho. Chega. Agora benefício mesmo, nada? Não, aí não tem. Não tem. A senhora mora há quanto tempo aqui no bairro? Ah, já tem uns 30 anos que eu tenho uma casa aqui. 30 anos? 30 anos. E nada de asfalto, e só promete, fala que já tá no projeto o asfalto, até hoje nada. O imposto é todo ano. E todo ano tem que pagar o imposto certinho, é só poeira. É até difícil saber quando é que vocês sofrem mais, né? Se na época da seca ou na chuva, né? É, na chuva, quando tá chovendo, a gente nem sai de casa quase. Escarra tola, vira uma bagunça. Erosão pra todo lado. Erosão, buraqueira, só vira buraco. Então, aí, o máximo que faz aqui é passar uma máquina pra tapar o buraco. É. O máximo que faz, vem, passa aquela máquina só pra enganar o povo. Só. Asfalto mesmo, nada? Asfalto, nada. Tem nada. E aí a situação é complicada porque aí vem doenças, perigo também. Vem doença, como eu tenho diabetes, junta a poeira, junta muita coisa, meu velho é idoso. Aí é aquela complicação, só tem buraco e nada de asfalto. O companheiro da Regina que está aqui, vamos mostrar aqui, como é que é o nome do senhor? Meu esposo, Joaquim. Joaquim, esse barranco nessa altura que é de tanto passar máquina, vai rebaixando a rua, mas o asfalto mesmo nada, né? Nada de asfalto, ele só rebaixa as ruas. E nada de asfalto. Mostra pra mim aqui, olha aqui. Isso aqui tudo já é de tanto passar a máquina. A altura que vem, essa altura aí, ó, né? E aí vai só aprofundando, né? E tem um outro problema aqui de tanto passar a máquina. Desce comigo aqui, o senhor consegue descer um pouco comigo aqui? Quantos anos o senhor tem? 76 anos. Mora aqui há quanto tempo? Eu tenho um lote aqui e já tem mais de 40 anos. Mais de 40 anos, ou seja, escutando promessa, mas asfalto mesmo nada? Asfalto nada, né? Ó, vamos dar uma chegada aqui pra gente mostrar, porque é o seguinte, os moradores aqui em época de chuva, desce tanta água da parte alta que vai formando aqui erosões. É buraco que os moradores não conseguem nem sair com o carro em casa, né? É, erosões e muito fundo, não consegue nem tirar o carro da garagem. Tem vezes que o carro fica até na balança, assim, do espaço a máquina e fica aqueles monte de terra, e aí... Aí nessa época de chuva, vamos descer um pouquinho aqui mais, vou pedir até para ele mostrar para a gente, por quê? Aí quando chega a época de chuva, as erosões tomam conta, ruas ficam intransitáveis, os moradores não conseguem entrar nem sair de casa com o carro e tudo mais. Só que aí quando vem o tempo seco, que os moradores acreditam agora vão fazer alguma coisa, agora vai ter asfalto, o que acontece? Eles vêm com uma patrol, passam a patrol aqui, só que aí, vamos chegar perto desse poste aqui... Olha o que acontece aqui, mostra pra gente, André. Quando de tanto repassar, de tanto passar a máquina, olha os postes da rede elétrica, já estão quase que pendurados, né? Quase pendurados. Tem poste que tá quase, se chover muito tempo, é perigoso até cair. As ruas estão afundando de tanto passar a máquina. É, de tanto passar a máquina. Aqui, ó, chegando aqui perto desse poste da rede elétrica, aqui, o senhor acredita o quê? Olha aí, ó, a altura da rua tava mais ou menos isso aqui, né? Pois é, a altura, né? Olha onde está o pé do poste lá, coisinha pouca, né? Pra... Se passar a máquina mais uma vez, ele não aguenta. É, não aguenta. E os moradores aqui, é o caso do Mário, que vive aqui nessa casa o que, há 15 anos? 15 anos. Mostra pra gente aqui a sua calçada, olha a rampa de entrada. Isso aqui porque vocês colocaram brita e agora não está chovendo. Quando está chovendo, como é que entra em casa? Na verdade, você não consegue entrar em casa. Isso aqui é uma placa de concreto, que ela é espessa, bem grande, está encravada aí dentro, que eu tive que comprar para fazer isso aqui. Você vê que ela foi até quebrada aqui recentemente para passar a rede de esgoto, que já tem essa infraestrutura de rede de esgoto, só que a gente não pode ligar por causa que não tem a pavimentação asfáltica aqui. Ou seja, só pode ligar a rede de esgoto quando for asfaltado. Exatamente. E aí a gente convive com esses problemas diariamente, poeira, às vezes...
quando na época, no período chuvoso, que muito buraco, a gente não consegue transitar de veículo aqui, sair com o carro próprio. Às vezes a coleta de lixo atrasa bastante, fica 3 dias ou 3 semanas aqui sem passar aqui, dependendo da patrulhagem da prefeitura, para poder vir no setor, né? Então, assim, a gente não pode nem culpar, às vezes, o pessoal da coleta de lixo por causa dessa impossibilidade de trafegar aqui nas ruas aqui do setor. Agora, por que asfaltaram vários bairros? Porto da Pedra, aqui do lado, foi asfaltado. O Morada dos Pássaros 1, Itapuã, vários outros bairros em volta já foram asfaltados. Por que esse miolo, essa ilha aqui, não recebe benefício? Essa é a pergunta que a gente quer saber, né? Tanto é que a gente acionou a reportagem de vocês justamente para isso, porque já é a terceira vez que você vem aqui. Eles não dão um parecer... plausível, né? Um prazo, sempre falar, o projeto estava isso, agora o projeto está pronto, agora está guardando recurso. Só que isso foi em 2019 e aí todo o restante do bairro aqui é asfaltado e a gente vive numa ilha, literalmente numa ilha. Se passar um drone que é 8 ruas e a gente está ilhado. Bom, a dona Rosimar, que tem quantos anos? 66. 66 anos, é uma das moradoras aqui do bairro. Ela está brava porque mora muito tempo aqui no setor. E nada do asfalto? Nada do asfalto. Todo mundo aqui por perto, já, as ruas já estão asfaltadas, menos as nossas. Onde nós estamos passando aqui em época de chuva, isso aqui é erosão, é buraco, né? É buraco. Já colocaram terra por aqui, mas não resolve, né? Dá uma melhoradinha, mas no mesmo instante está tudo buracado de novo. Como é que é sair de casa? É, na poeira ou na lama? Na poeira e na lama é tudo a mesma coisa, porque na poeira você se suja tudo, né? Na poeira, na lama, você se lambuza também. Qual que é a rua que a senhora mora? Rua dos Pombos. Ou seja, a Rua dos Pombos, que fica aqui do lado, ou seja, vocês sofrem igual os outros moradores de cá também? Exatamente. E assim, só promessa de asfalto e nada? Nada, só promessa e nada. Inclusive, eles mexem muito por aí, estão trabalhando, mas nós estamos ficando esquecidos por aqui. Agora, me conta o seguinte, por que asfaltaram todos os bairros em volta aqui e deixaram vocês aqui? Ué, porque acho que eles acham que nós quase não merecemos, né? Certamente é isso, certamente nós não merecemos. Quer dizer, o voto de vocês só está servindo na época da eleição? Só. Né? E para pagar o imposto, né? Todo ano direitinho. Ah, chega aqui, o companheiro dela, o esposo dela. Quanto é que vocês pagam de IPTU lá na sua casa? Tá pagando mais de R$500, né? E como é que é? Para entrar em casa, tem que fazer uma obrazinha lá. Eu tinha que fazer uma obrazinha lá, porque senão não entrava. Porque não, mesmo não tem carro, né? Mas tem os filhos que tem o carro, chega. Tava dando trabalho para entrar lá. Se tiver chovendo, para entrar e sair de casa é um problemão. Não, então isso aqui tá uma calamidade, senhor. Tem um rapaz aqui, ele trabalha com entregas, né? Ah, ele também, né? Nessa época agora é só a poeira, só, né? A poeira. Mas há quanto tempo você trabalha com entregas aqui na região? Uns 11 anos já. Ou seja, ou é poeira ou é buraco? Poeira, buraco, lama, tudo. Já caiu aqui? Ixi, já é demais. Aí tá levando o botijão de gás, tá levando a entrega aí? Aí cai e machuca ainda, tem que ficar parado. Ou seja, passar aqui nessas ruas aqui tem que ter cuidado. É, com muito cuidado, principalmente em época de chuva, viu? Já caiu. Vira uma lama aqui. Ixi, vira uma lama, desce tudo pra baixo. Confessa pra mim, quando a entrega cai aqui no Morada dos Pássaros ou no American Park, você fala, epa! Eita, é lama. Época de chuva é ruim. Agora, assim, a época que é boa, mas a poeira também, né? Adoece bastante. Mas na época de chuva é muito buraco também. Muito. Agora tá bom, que agora eles passaram a patrola aí, mas quando tá chovendo, é buraco até. E não tem como passar. Nós espera, tem vezes que nós paramos lá em cima, desce, entrega no cliente e sobe. Às vezes tem que deixar a moto lá em cima. Ixi, ali já cansamos de fazer isso aqui já. Deixa a moto no local e desce com a entrega nas costas. Ah, água desce nas costas, que não tem outro jeito. Então precisa asfaltar logo isso aqui, né? Tem, ixi, asfaltar pra nós que vai resolver bom. O que os moradores aqui querem de fato é o asfalto, né? Então os moradores aqui, tanto do American Park quanto do Morada dos Pássaros 2, eles querem saber quando essas 10 ruas aqui serão pavimentadas. Porque senão, vamos mostrar aqui, olha aqui, André, essa árvore aqui, ó. Olha a altura. Se a gente chegar aqui perto, a raiz da árvore está quase na minha altura, quase 2 metros de altura. Isso de tanto passar patrol aqui, vai rebaixando, rebaixando para tapar buraco. Resultado é isso aqui, ó. Tanto a árvore desse lado quanto o poste do outro lado podem cair a qualquer momento. Então os moradores não querem mais máquinas passando aqui. Eles querem asfalto para acabar com essa poeira nessa época e a lama na época de chuva. É isso que eles querem saber das autoridades, quando essas ruas serão asfaltadas.